I'm inside. What is ever about when Mark's head like bottles behind the bar that has a hand from the sun so I just work a long time. Missing has been fucking long. Here's a song. I see. Escape the cell, access security control to unlock main door. Isto não é security control? Isto é recepcionista. Onde é que é security? Não sei, deve ser naqueles computadores. Não é preciso. Cá puta. Filha da puta vai estar aqui. Faz a sobrespor a imagem. Posso contar? Isto é security, man. O armário, não? Mano, o gajo não sabe fechar portas com pouca força. Sai do armário. Sai do caralho! Sai do armário, Zé. Queres que saia eventualmente? Sabes o que é contigo? É que essa porta agora abre tanto para um lado como para o outro. Isto não é fucking security. Vá lá, Zé. Vá lá, estou. Caralho, foda-se, vão-me cagar todos. Vocês querem cagar? Eu também quero me cagar. Não vamos para trás, não vamos para trás. É um delgado. Foda-se. Eu acho que era o meu. Pro. What? Não, esse gajo não está vivo. Aquele mano está andando bem. Esse gajo está vivo. Está andando bem, não. Ah, foda-se! Cria! Não foi que bom. Esse show, muito bem. Ah, ainda melhor. Melhor. Puta, man. Ei, não sou nada. Estás a jogar esse jogo com uma sensibilidade muito boa. Já vi, já. É um DJ que é exit. Achas mesmo que tu vais seguir pela exit de um jogo? Tu achas mesmo? Ah, preciso de. De um jogo que tu outro vais. É para a esquerda. Tu num jogo que tu vais seguir pela DJ exit. E aquele gajo, bro? Está a ver a televisão também? Por acaso está a ver fogo, Miguel. Sei que estás a ver tempo de movimento.
Foda-se, eu estou a olhar para todo lado, caralho. Não abras se eu estivesse bem grande, não é? Esqueci-me de fechar a porta, mano. Esqueci-me, vai de fechar a porta. Mas fecha devagar. Eu não sei devagar, ele não sabe fechar devagar. Eu faço outro. Eu sei. Não é assim, não. Hã? Tchau! Que carne! Já consegues entrar no security. Mano, base ali. Base ali, bro. Mano, não há mais nada aqui para faltar. Bro, eu vou me cagar todo agora, não abre sei. Confirma primeiro. Dá a confirmar, vamos nos cagar todos à mesma. Confirma sempre primeiro. Mano, é só vir aqui agora? Mano, aquele filho da puta está-me a cagar, ué! Vai por dentro dessa sala à tua direita. Foi para onde tu vieste, estavam os gajos a... Ah não, não foi assim. Estavam os gajos a ver a televisão. Não, mas como é que eu abro esta cancela, né? Não, não. Tens de ir à segurança, tens de ir à segurança. E onde é que é a segurança? É, volta para trás, meu. Tens de voltar para trás agora. Deve ser uma daquelas salas. Como é que este gajo está vivo? Olha para ele. Ei, tu nunca passas já a fazer a previsão do maluco, bro. Este aqui é que me está a cagar todo, mano. Então acho que não. Caralho, mas não, o gajo vai me atacar agora. Eu disse, foda-se, eu disse, estava bem à espera, mano. Mata! Filho da puta, morre! Tu devias estar bem a gravar isso, sabes disso? Está-se tem lá? É a mesma coisa? Não, a gravar no jogo. Em si. Vai devagar. Olha as pegadas de sangue desapareceram, que engraçado. Aí, pois foi! Você já viu como é que viste num filme de terror? É, assim, de um jogo que é tipo encontrar as cenas boas que escapam. São os gajos. São os guardas. Fudeste. Estás para ver. Oh, então é, não é? Estar aqui atrás, foda-se. Ih, vai estar. Tu sabes que isto tem tudo uma sequência, o jogo de terror. Man! Olha, isto não tinha apanhado. Vais foder tanto quando ligares a câmara aí. Vais foder tudo. Bro, aqui não tem nada, what the fuck. Olha para trás de ti, acho que tem uma cabeça aí. Bro, não tem aqui nada, é só papéis, literalmente. Ah, não é aí. Isso é pela porta agora. Apanhei o quê? Olha, não é pela porta, estás a ver aquela porta, está aberto. Está aberto. Eu juro que está a abrir aquela porta. Não quero. Quando o carro vai para casa, o gajo fica para casa. Estava alto, eu sei. Abre essa porta. Como é que se muda? Olha, neste coisa. Mas está no último. Ah, então vai a opções. Vê. Abre essa porta, se faz favor. Abre. Isso. Assusta-te. Mas botão direito, botão direito. Olha para a tua mulher. Frente o gol, fecha a porta. Yeah. Always close the door. Isso é tipo a regra número 1.
É ela exploradora, sabes porquê? Ei, tu sempre que fechas a porta, estás sempre virado para a porta. Vai haver um jump scare que quer. Mas é isso, calma, bota aí, que é. A partir do momento que tu fechas a porta, vai um gajo saltar-te em cima do nada, bro. Olha, está um gajo no chão. Eu vi atrás de ti. Eu vi, bro. Eu vi. Pronto, não vejo nada. Pois eu já. Mano, eu não sei onde é que é secure. É que se ama. Não, Jay, não. Ai. Ai, ai, que agora que vocês vão me matar. Tu és obrigado a entrar aí. Mas não é. Ai. Pilhas. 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 Pilhas no meio da merda. Ei, esse gajo cagou-se todo. Foda-se. Bateu aos pais. Nojento do que é. Cagou-se todo que até este tempo achei no cu. Imagina os gajos que fizeram esta merda. Pô, consegues olhar para trás enquanto estás a correr? Os gajos vão acabar aqui. Vai acontecer aí. Ah, está ali à tua frente. Esconde. Não, nada, vai ter ele. Eu sou um polícia, tenho que ver como é que é. Tu não és um polícia, ou és? Não és nada, bro. És um repórter. É uma merda. Mano, tens que entrar dentro de uma merda dessas e trancar. Para ele não te encontrar. Ah, estou a ouvir. Já te fudeste. Eu estou a ouvir, ele está a vir aí. Esconde-te. Já estou a bater a água. Está aí, velho, morto. Está de fuder, está atrás de ti. Está atrás de ti, está atrás da porta, caralho. Ai. Vou mijar todo. Mano, o que é isso? Eu tenho que mijar. Puta que me chamou errado. Ei, pessoal, a Mariana. Ai, é não. Ei, caralho. Mano, acho que já é aterrador. Mano, eu estou todo quebrado, mano. Deixa-me mijar primeiro. Não, não, não. Eu só vou te roubar a câmera. Estás a ver dormir? Nem sequer deram nada interessante aí. Cuidado. Ei, mano, aquela puta. Estar a se dizer. O gajo está aí à direita. À esquerda. Olha lá, onde é que está? Ai, security, entra aí. Entra aí que eu não consigo entrar. Veja o nosso security, por favor. Entra rápido e fecha a porta. Não. Olha a coragem e não entra. Viste a sombra? Era eu. Isso, e pronto, chegaste ao security control. Vai para o teclado. Vai lá. Estás com 100 pilhas.